E beleza, que fala aqui é o Brian e eu estou fazendo os meus Night at só que a parte 2, né, sozinho, né? Mas aqui, se eu tive aqui, aqui já tô, né? Tô com um cagaço, mas assim, mas tô aqui agora na noite, né? Não tinha um, então não vou ficar em cima dele. Você sabe o que é 12? Você sabe que não dá nada. 12 é muito doidão. Doidão. Vai. Doidão. Ai, gente, se inscreve no canal que não é inscrito. Ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Nenhum vídeo mesmo. Um vídeo muito louco. Ah, gente, sabe que vai pro YouTube e botar lá Hero Boy. Beleza? Que é o canal do meu amigo Ginger. Só que eu tô aí que eu não sei. Ginger, acho que bota lá Ginger BR. Já assistiu onde vocês for poder ver. Mas é minha tudo. Deixa aí. Não, é minha. Mas já era minha, você não me deu não. Gente, quem não assistiu? Eu vi um episódio. Eu lhe dei uma e fiquei com um. Eu lhe dei duas que eu Susto do Bonnie. Tá escrito no susto do Bonnie. Sério, gente, foi assim. Vou ver o Long Fox. Não foi? Eu não tanta Fox, não. Cena de 4. Disse é. Escuta o barulho de carro. Mas, gente, aqui, ó. Fecha a porta. Já foi. Já morri. E já é 2 da manhã, né? Aqui na outra porta. Vou ver aqui agora. Pode. Ai, gente, eu acho que também não vai. Gente. Era meu, né? Você quer? Quer? Então deixa aí, que é meu. Gente, tá escutando isso. Escuta barulho de porta. Tanta tubulação. Ali, gente, tubulação. Eu tô com um cagaço, gente. Eu tô com um cagaço. Escutaram isso, gente? Já vou. Tanta tubulação. Peraí, Natália, a menina tá atrás da porta. Gente, eu tô escutando. Eu vejo os bichos. E tá escutando, deixa eu ir por aqui. Gente, escutando os meninos que não vem cada porta. Não tem bicho nenhum. Agora, gente, um susto. Deixa eu ver por aqui. Tchau, fui.